ikimasu. Mune-san, yoroshiku onegai shimasu. Oops. Sumimasen. Atarashii heiya. Eu gostei do outro. Quincho. Taisen, arigatou gozaimashita. Mune-san. Hima desu. Watashi no heiya e haite kudasai. Hey, Beriru. Iie, iie. Ima taisen shimashou, Beriru. Oi. Yoroshiku onegai shimasu.
おお。僕もなかなかでしょ。はあ。対戦ありがとうございました。ベリルさん、よろしくお願いします。ヒロロさん、
Ai. Uf. Kincho, Hiroro-san. Então a gente teve um draw na primeira, um empate, e agora 1-0 pra mim. Então essa aqui é a última batalha. Aconteça o que acontecer. Ainda bem que ele se matou. Ganhei de 1-0. Taisen arigatou gozaimashita, Hiroro. Hiroro-san. Sumimasen.